A arbitragem foi ruim como um todo, né? Discordo que ela foi catastrófica, como estão dizendo, mas foi uma arbitragem ruim. Se você pegar especificamente esse lance do gol do Juventude, para mim o gol está impedido. Ele é muito claro, se você parar sem as linhas. Aliás, eu quero lembrar os amigos que, além da Liga Americana, mais três ligas querem tirar as linhas para verificação do VAR. Elas querem se basear na imagem em si. Então, quando eu vejo a imagem, a primeira imagem parada, eu estava lembrando que a assistente estava muito mal colocada no lance, chegou muito atrasada no lance, mas quando eu vejo a imagem sem as linhas, eu estava até com os amigos assistindo o jogo, está impedido. Eu não tenho dúvida que estava impedido. Quando aparece a primeira colocação de linhas, tá, dando impedimento, você pode perceber que ela pega um determinado posicionamento do Rusher mais próximo do ombro. E ela dá, ao meu ver, corretamente, o impedimento. Do nada, depois de ela dizer que estava impedido, ela tem uma outra imagem saindo de um outro local do braço. Ela tem uma distância, pode perceber, entre a primeira e a segunda imagem, que coloca ou não em posição de impedimento. Tá? E quero lembrar também aos amigos que, apesar da CBF comprar o mesmo software, tá, que a Premier League compra, nós compramos por uma questão de custo um software mais barato. Quanto mais ele mostra a linha aberta, quanto mais ele mostra a imagem mais próxima, mais a imagem perde definição. Ok? Então, assim, eu não tenho a menor dúvida que estava impedido. O meu receio, a minha preocupação, que eu acho que é importante, né, ver a opinião de vocês, é que nós estamos tendo no Brasil mudanças. A partir que tem que sair da bola aquela marcação, uma mudança de quadro, e vocês são especialistas nisso, não eu, não sou especialista nisso, mas uma mudança de quadro, eu torno um lance legal em ilegal e torno um lance ilegal em legal. Então, ao meu ver, sem as duas linhas, olhando a jogada paralisada pelas imagens da TV, para mim o gol é irregular, está em impedimento. Ah, o Marinho, eu acho que o Loeb ele traz aqui algo que é grave, né? É, se você tem um software que é mais barato por questão de custo, você não está dando a devida atenção ao seu produto, que é o Campeonato Brasileiro. Então, se você não tem o dinheiro para investir, se você, a CBF que arrecada e arrecada bem, a gente sabe disso, né? Basta ver os balanços, os anúncios que a CBF faz de arrecadação, não é possível que você não vá investir no seu produto, um produto final para o torcedor, né? Para quem tem os direitos de transmissão e paga caro para ter, você ter um software mais barato, né? Você não investir no seu produto, você não investir na arbitragem. Isso para mim que o Loeb traz é muito grave. Mas eu acho que tem um É ponto. realmente um detalhe. Eu só acho assim, o Lebin caiu e vai voltar? Ah, não, tá Tá aí. na tela. Não, o que eu achei mais grave de tudo, assim, eu vi o jogo sem áudio, tá? Então, assim, eu acho que a impressão do Lebin é a impressão definitiva. A minha imagem sem áudio, no momento que eu vi, e depois voltei para casa tarde da noite, então não revi tudo. Então, por isso que eu tô com a posição do Lebin sempre. Só vou fazer minha sensação na hora. A minha sensação na hora foi de que ele vinha de trás da linha da bola. Mas não importa, a questão não é essa. E acho que a questão central é a seguinte: o que o André Hernan está dizendo é valiosíssimo, ou seja, tem que ter o um investimento da CBF. A gente sabe que não tem. E aí a gente tem sempre a questão do entendimento de que, se você tem uma imagem que você não consegue concluir, tem que ser a decisão do campo. Mas talvez o Loebing coloca uma coisa que é muito importante também. Se a bandeirinha está mal colocada, você vai corrigir um erro de posicionamento da bandeirinha. Ok. O que eu acho mais grave de ontem é a comunicação. Por quê? Porque você coloca no placar eletrônico decisão final, não gol, e o árbitro, o Luiz Paulo Toresin, o Lucas Paulo, o Toresin, no meio do campo, fica com a comunicação e ele fala que é gol. Depois ele se confunde e ele faz: não, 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 peraí. Não, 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 não. Ele tem um evento assim: não, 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 peraí. Para depois, cara, isso
que aconteceu ontem em Itaquera, pode acontecer uma tragédia pela comunicação errada. Então, aqui tem uma coisa que me chamou mais atenção, porque o erro e o acerto, a gente tem que conviver. Eu tenho certeza que a melhor solução em relação, inclusive, à Copa América, à Libertadores e à Olimpíada, é a arbitragem inglesa, que parte da premissa de que nós apitamos futebol por 160 anos a olho nu e que se a olho de câmera a gente não consegue ter convicção, vale o que foi definido lá em 1863 em Cambridge, ou seja, vale a decisão que é pelo esporte, pelo espírito esportivo. Então o árbitro decidiu, decidiu. A gente não está conseguindo ter certeza, não tem certeza, está valendo o que o árbitro decidiu. Agora, quando você mostra para o estádio inteiro decisão final, não gol, e confunde o árbitro ontem ficou parecendo, Loebling, um office boy da arbitragem. Ele estava ali só para informar o que o cara lá em cima estava dizendo para ele. O que ontem aconteceu, na minha visão, foi muito grave. Além de ser grave, claro, a questão do software que você colocou. Você tem toda a razão, professor. Inclusive, existe uma questão importante que eu acho que está faltando um trabalho, que não pode haver um debate. Esse debate que está havendo, ontem levamos 5 minutos, porque é um debate dos lances do futebol brasileiro. E nós estamos aqui em 5 pessoas, com milhares de pessoas nos assistindo. Se nós ficamos aqui debatendo aqui um lance, ele vai levar muito mais de 5 minutos, e são opiniões distintas. Então, vamos lembrar que o VAR ele é consultivo, ele é informativo. No Brasil, não. No Brasil, o VAR é decisivo. Enquanto a Inglaterra pensa e vai estar conversando com os clubes em não utilizar o VAR, por tudo aquilo que você bem colocou, PVC, e outras ligas estão preocupadas, né, com essa coisa de demarcação, de uma mudança de um gesto, como é que pode transformar o lance em impedimento ilegal quando você passa para todo mundo que, com o VAR, esse tipo de coisa não vai acontecer mais? Então, o consumidor final, o torcedor, ele passa a ser enganado porque ele paga caro por um produto, seja indo ao estádio ou seja tendo uma TV por assinatura, mas ele paga caro por aquilo, contando que o seu clube, ele não quer o seu clube beneficiado pelo VAR, mas também não quer o seu clube prejudicado pelo VAR. E hoje, algumas pessoas conversando comigo, elas não entendiam até agora. Por que que voltou? Por que que apareceu uma coisa no telão, apareceu outra e mudou? Então, você tem toda a razão. Está ficando uma coisa que era para ser super simples, está se tornando muito complexa devido a esse debate que está acontecendo entre o VAR e a arbitragem. Samir, tem alguma questão sobre o jogo para o Loebling, por favor? Não, em relação ao lance, né? Eu lembro quando eu assistia futebol americano às segundas, né? E via lá o vídeo, né? Ajudando e colaborando bastante. Eu sempre sonhei em ver no futebol brasileiro, né? O que a gente hoje chama de VAR. Mas realmente o VAR hoje tem trazido simplesmente confusão, tá? Tá difícil. Eu tive a mesma impressão que o PVC no primeiro lance. Achei que o jogador vinha de trás e que não era impedimento. E depois, só mais tarde, quando eu fui ver o lance, realmente que deu para perceber que, né, esse lance das linhas traçadas aí, isso tá um perigo, né, velho? Essa questão das linhas traçadas, a gente queria entender melhor isso e acho que até o Noeb pode explicar para a gente por que tem hora que a linha traçada de uma maneira e de outra. Enfim, porque ontem estava claro ali que o jogador... Por que o ontem não contou, né? O ombro ali, o braço do jogador, ele muitas vezes conta. Olha, Samir, ao meu ver, existe uma falha, porque isso aí tudo foi passado aos árbitros. Mas não está havendo a cobrança. Quer dizer, hoje, o CNM, presidente da Comissão Nacional de Arbitragem, ele tem que questionar por que a primeira linha foi feita no ombro e a segunda mudaram para o braço. O que aconteceu na cabine de VAR? Lembrando os amigos que a cabine de VAR não está mais nos estádios, né? Ela está na CBF, então você não pode nem falar que está havendo uma pressão ou coisa parecida, mas quem que determinou essa nova leitura? Quem que determinou essa mudança de colocação dessa linha?
Então, esse debate, ele se torna importante e penso eu que os clubes têm uma parcela muito grande de responsabilidade nisso, porque eles só lembram do VAR quando é contra Sim. erros, acertos. Os clubes têm que se unir, complementar e exigir uma menor transparência e clareza de como isso é feito. Evelyn, queria abordar contigo os lances de expulsão. Na tua avaliação, eles foram corretos? E também o quanto o gol, não gol, o anúncio no VAR, que depois mudou no telão, pode ter deixado o árbitro instável, inseguro. E isso se refletiu no restante do jogo também. Olha, é evidente que existem estádios e estádios. E como o PVC bem lembrou, a torcida do Corinthians ela incentiva a canto o jogo inteiro e outros estádios não. Então, a pressão, ela muda sim para o árbitro, até porque não é um árbitro de grande experiência, mas ela muda quando o cara acabou de dizer que estava impedido. E ele tem que mudar a decisão dizendo que não está impedido. E é ele que passa, porque o cara que está no VAR, lá na CBF, no ar-condicionado, comendo uma coxinha, tomando um refrigerante gelado, esse não vai pagar. O árbitro sente sim. Em relação às expulsões, as duas são corretas. Aliás, com relação ao Gabriel Moreiro, a regra é bastante clara, né? É, não precisa ter a violência. O jogador do Corinthians tinha a posse de bola? Tinha. O jogador do Corinthians ia em direção ao gol? Ia. Ele não cortou para fora. Ah, mas tinha um jogador já defensor. Opa, a regra deixa bem clara. O defensor que estava lá não era o goleiro. Ele está numa condição de igualdade, ele não pode usar as mãos. Então o cartão é corretíssimo. E o do Alan Rusch já tinha valendo. Então, assim, eu falando tecnicamente, na minha visão, óbvio, eu não vejo nenhuma dificuldade. Não foram as expulsões que foi uma arbitragem ruim. Faltou critério. Em alguns lances ele foi conversar com os jogadores, e lance semelhante ele foi divertir. Então, essa falta de critério também faz com que o árbitro se perca no jogo, que irrite o torcedor, que irrite o jogador, que irrite as comissões técnicas. Eu fico imaginando ontem, só, né, se fosse no gol do anulado e depois do gol, se fosse o Abel Ferreira que estivesse no banco do Corinthians. Eu acho que o jogo não tinha sido reiniciado até agora, porque o Ramon Dias falou isso, ele falou, o óleo. Não é gol. Depois do hora vira gol. Vocês nem imaginam se fosse o Abel ou se fosse o Zubaldia. Só para não falar Abel. Mas aí tem uma questão que a CBF tem que se pronunciar sobre isso de qualquer maneira. O CNM tem que se pronunciar sobre isso, porque tem um erro de comunicação gravíssimo e que podia ter acontecido um distúrbio no estádio em função de um erro de comunicação. Agora, o erro de comunicação, talvez a CBF possa dizer que tenha sido do placar eletrônico, de quem faz a informação no placar eletrônico e não do VAR. Não tenho como informar, como ter certeza disso nesse momento. Mas até por isso a CBF tem que dizer. Ou ela responsabiliza o Corinthians pela informação no placar eletrônico, não estou dizendo multar, nada disso. Estou dizendo o seguinte: tem que ficar claro por que que aconteceu esse erro de comunicação. Porque um erro de. Se você disser que o monitor do placar eletrônico de cada estádio pode botar a informação no placar eletrônico, ora, não é o que deve acontecer. Mas a informação tem que vir correta, de qualquer maneira tem que vir correta. Se foi uma falha de quem manipula o placar eletrônico, se foi uma falha do VAR, precisa se informar isso e corrigir esse defeito. Você não pode informar o estádio inteiro que a situação é uma, se a situação é outra. Isso numa final de Perfeito. campeonato, numa rodada decisiva, pode causar um distúrbio seríssimo. É verdade. Bom, Alfredo Loebling, ex-árbitro, acho que ficou bem clara a situação dessa polêmica de arbitragem no jogo do Corinthians com o Juventude. Ô, Muito Marinho. obrigado por estar aqui. Diga, Samir. Não, tem um lance importante aí para o Loebling esclarecer para a gente, que foi o lance do cruzamento, que a bola, né, desviou no André Ramalho e o Corinthians reclamou se foi pênalti ou não. Acho que antes de liberá-lo aí, ele poderia falar para a gente o que ele acha disso. A meu ver, a penalidade existiu. Bem lembrado. Para mim, a penalidade existiu. Aliás, se você for olhar o campeonato inteiro, você tem N lances semelhantes para marcar a penalidade. O problema é que você vai ter N lances semelhantes
que não foi marcada a penalidade. Mas, ao meu ver, a penalidade sim, o Corinthians pode reclamar. Por isso que eu falei, a arbitragem ela foi ruim como um todo. Ela se perde após a questão do gol do Juventude, logo no começo, ela se perdeu. Mas eu acho que nesse ponto o corintiano pode reclamar sim, a penalidade, ao meu ver, existiu.